meus amiguinhos, como vocês podem ver, e minhas amiguinhas também, estamos a bordo do Monster, este monociclo elétrico, roda 22 polegadas, 27 para 28 quilos, motor de 2.500 watts, bateria de 1.840 watt-hora. Rapaz, eu tô andando nele já faz uns dias e, nossa, dá pra entender por que diabos aconteceu o evento conhecido mundialmente como Careca da Marginal. Rapaz, esse monociclo é muito legal de andar, é muito gostoso, é um dos monociclos mais estáveis que eu já andei na vida. Assim, mesmo querendo dar o oboe nele, não dá, ele não desestabiliza, é muito tranquilo de andar, bem gostoso. A roda de 22 polegadas, assim, é sensacional, é um espetáculo. É um monociclo que foi lançado, o quê? Já faz uns 2 ou 3 anos, mais ou menos, e é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de andar com ele mais do que algumas quadras. Já devo ter feito uns 500 quilômetros com ele, é um espetáculo. Mas tem as suas desvantagens, né? Sim, eu considero que os caras da Gotham projetaram ele para andar na cidade, para ser uma sensação de você ter suspensão sem precisar ter suspensão. É, obviamente que uma suspensão de verdade faz uma diferença bem maior do que essa roda de 22 polegadas, porque assim, para quem não sabe, quem tá chegando agora no canal, quanto maior a roda de um monociclo, mais fácil ele passa pelos obstáculos. Então a roda do Monster é uma das maiores rodas que existem, só perde para a roda de 24 polegadas do Monster Pro, que tem mais motor e mais bateria que esta versão que eu estou guiando, e é o Monster V3 de 100 volts. Existe uma versão do Monster que é de 84 volts e tem uma bateria maior, mas o torque dele é um pouco menor. Então precisa ter um pouquinho mais de paciência para nas aceleradas e para subir ruas. É, esse aqui é um pouco mais esperto, bem ágil, mas ele acaba cobrando isso na distância que você consegue cobrir. Por exemplo, hoje eu saí com ele com 60% de bateria. Ontem estava cheio, a gente rodou mais ou menos uns 30 km, caiu para 60% a bateria, medição do EUC World. Então eu acredito que pessoas do meu tamanho fazem com ele uns 70 km no máximo, andando normal, sem estressar muito. Mas é um espetáculo, e que conforto, é impressionante. Os pedais deles são um pouquinho inclinados para cima, em V. Passar pelos buracos com ele é uma coisa linda, porque é difícil, você não tem aquele tranco fortíssimo que você tem quando você tá com uma 16 polegadas ou com uma 18 polegadas. Mesmo de 20 polegadas você ainda sente um pouco. De 22 polegadas, rapaz, faz, é quase o tamanho de um pneu de moto. É o tamanho de um pneu de moto. Os caras da Gotham foram malucos de fazer, de propor essa configuração. O Monster V3 100 volts é praticamente igual o 84 volts e não tem uma série de benefícios que hoje estão virando padrão aí da indústria. Também ele foi lançado há alguns anos, né? Ele não tem a grade de proteção do casco, não tem uma alça de transporte, os faróis são razoáveis de noite, nível do 16x. Olha, eu tinha dito que o farol do Monster era parecido com o 16x, mas na versão V3 100 volts, que agora tu botou dois faroletes de LED em vez de apenas um, cara, ilumina bem e bastante. O foco é amplo e vai um pouco longe, sem cegar as pessoas que estão no sentido contrário. Gostei, não te deixa na mão. Então, tá aprovado. E merda, começou a chover de novo nessa cidade maldita e tá um frio cachorro. O que mais? Ele tem alto-falante, mas nem se compara aos alto-falantes que a Gotham tinha colocado nas primeiras versões do Monster, que eram equivalentes a trio elétrico, de tão forte que era. O alto-falante dele é meio medíocre, toca baixo, abafado, mas melhor do que não ter, eu acho, porque eu adoro monociclo com alto-falantes. Estamos para entrar tradicionalmente na ponte Cidade Jardim. Estou mais ou menos com 50% da bateria. Por enquanto, sem problema. Aliás, porque se tiver problema aqui, fudeu.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. E assim, manobrabilidade com uma roda de 22 polegadas. Bom, ele é mais leve que o Sherman, muito mais leve que o S22, que tem 35 kg, e mais estreito, bem mais estreito. Facilita muito para manobrar entre os carros, pelo menos uma pessoa do meu tamanho. Eu acho ele bastante prático de fazer manobra, bem mais fácil do que esses monociclos novos e gigantes. A sensação de andar no Monster é como se você estivesse em cima de uma moto, literalmente mesmo, porque você sente alguns solavancos da rua, mas pouco, bem menos, e ele roda uniforme, constante. Ele, logicamente, como é 22 polegadas, ele não tem tanto torque como numa roda menor, mas você se acostuma com isso. O propósito dele é mesmo, eu acredito, que o conforto para andar na cidade, ir e vir tranquilamente. Ele tem uma das coisas mais legais que existem no mundo do monociclo, quando você aprende o que é o botão de que desliga o motor, bem enfiado na alça. Vamos ver como é que é o bichinho descendo o trilho aqui. Ele tem um pneu de 3 polegadas, né? Tá bem no cantinho do trilho. E tem um watch spin que bloqueia a roda quando eu aperto embaixo da alça. Olha, bem fácil de levar ele pela descida aí do aqui da ciclovia da Marginal Pinheiros. Bem facinho de levar ele. Só apoia a mão atrás e ele vai descendo tranquilo. Parece monstruosamente difícil de carregar ele, mas foi bem fácil. Bem fácil mesmo. Então, isso é uma das coisas mais práticas que ele tem. E para transportar ele, como a roda é 22 polegadas, ele não fica tão rente no chão, ele não fica tão baixinho. Então é fácil, lógico, você fica um pouco curvado, né? Monster não tem alça, então a gente tem que andar meio agachadinho. Yeah. Pra levar ele. Mas, rapaz, é muito gostoso de andar com ele. Eu entendo por que aconteceu o episódio do careca da Marginal. Assim, é muito fácil se perder com ele, cara. Que ele é... Ele, a velocidade máxima dele, que agora eu disse que ele alcança, é 70 km por hora. Eu, no máximo, tô chegando com ele 50 km. Até porque, pra variar, o monociclo não é meu. Estamos pegando emprestado, gentilmente, do Eric e da Letícia, que estão passando momentos de felicidade juntos em alguma viagem por aí e me deixaram com o brinquedo para fazer este review. Vai, olha, em termos de custo-benefício do Monster em relação às rodas que estão chegando agora, eu acho que compensa o preço. É confortável, bastante confortável, é mais leve para transportar pelos lugares. Os pedais não chegam a ser um Brastemp, mas são bons. Tem alto-falante e um farol bem melhor que os monociclos um pouco menores, né? E como ele é roda de 22 polegadas, ele fica numa altura boa para visualização de noite. Eu acredito que é uma relação custo-benefício que compensa, ainda mais com os valores que estão chegando os monociclos novos atualmente com suspensão. É uma boa opção para você que está tentando migrar para uma roda maior e não precisa tanto de suspensão, porque você não vai sair correndo que nem louco para pular calçada, descer escada, mas ele passa facilmente vários obstáculos pelas ruas, facilmente. Só que tem algumas inconveniências que aí é da questão da geração mesmo, né? É, por exemplo, ele não tem um pezinho para parar ele quando você quer estacionar ele. Você tem que encostar, achar uma parede, encostar ele, tomar cuidado para ele não cair para frente ou cair para trás. A carenagem dele é de um plástico frágil. Isso todo mundo que tem Monster e que já teve algum acidente com Monster pode comentar, porque realmente a carenagem quebra, porque tem muito espaço vazio nele, né? E o que é excelente, se você conhece alguém que sabe colocar bateria extra, que sabe colocar alto-falante legal, sabe colocar coisas como
porta USB, que aliás ele não tem, facilita bastante o trabalho do cara que está instalando. Ele vem com duas portas de carregamento e pode ser carregado com carregadores de 5A, não necessariamente os da Gotway, mas os que tem o padrão da Gotway, são aqueles pininhos, que é a tomada redonda com pininho dentro. Então, meus amigos, eu pretendo rodar mais um pouquinho com ele, porque agora não é justo, né? A bateria tá pouco abaixo da metade já, vou deixar carregando ele agora. Mas tô gostando bastante de rodar com ele, bem macio, estável, extremamente estável. Pra andar com ele é ótimo, e como ele é alto, a base dele encosta bem perto do joelho, então é fácil para fazer as curvas para lá e para cá, fácil para fazer zigue-zague. Um espetáculo, espetáculo. Entendo porque os gringos gostam tanto dele. E não é à toa que a Gotway fez uma versão ainda mais potente, que é um Monster Pro. Apesar do farol estar verde, para mim a gente tem que respeitar, né, meus amiguinhos? Mas então é isso, meus amiguinhos, minhas amiguinhas. Eu vou voltar provavelmente amanhã para continuar andando no Monster. Ainda não peguei nenhuma subida muito intensa com ele, então não deu para sentir realmente como é levando uma pessoa de mais de 100 kg em cima dele. O proprietário desse Monster pesa uns 60 ou 70 quilos, me perdoe se eu errei, e anda rápido, viu? Chega perto de 70 por hora, mas dado o meu tamanho e o fato que não é meu, eu prefiro não chegar perto disso. Meninos e meninas do nosso Brasil, da nossa América do Sul, da nossa América Latina, eu estou tendo que fazer de novo esta gravação, porque da primeira vez não gravou o som, por incrível que pareça. Bom, eu vou tentar refazer o mesmo trajeto que eu fiz da outra vez, que foi acessar Giovanni Gronk, Palácio do Governo, a Ponte Cidade Jardim e Vila Olímpia. Estamos a bordo do Monster V3 100 volts. Aliás, dá pra dizer motoqueiro se o cara dirige uma scooter? Eu não entendo isso. Eu sempre tive scooter e sempre me considerei motociclista. Passando pela Paraisópolis. E agora a polícia parece que tá dando sinal pra mim, eu não sei o que acontece. Rapaz! Eu pensei que era comigo. É, rapaz, São Paulo não tá fácil esses dias, viu? Não tá fácil esses dias. Vocês viram ali que na primeira tentativa de gravação desse trecho, que era pra ser o segundo dia de resenha do Monster, tava interditado esse trecho aqui, porque um caminhão resolveu fazer uma curva em U bem no meio da avenida para fazer o retorno. E aí, naquele momento, se eu me lembro, eu tinha comentado que o Monster é bem fácil de ser manobrado e agora tem que esperar passar esse monte de carro aí. Bom, o que eu tava falando? Ah, sim, que o Monster é extremamente manobrável, apesar de ter uma roda de 22 polegadas. Vamos ver se a tia da BMW me deixa entrar. Não vai me deixar entrar, pelo visto. Super fácil de manobrar, isso porque ele é bem estreito pro tamanho dele. Você não fica com as pernas muito entreabertas, como em monociclos bem maiores em termos de largura, como o Sherman ou o S22. Ele inclusive é mais leve que esses dois, o que facilita. Opa, e aí, tudo bem? Respirando agora toda a tecnologia do etanol brasileiro. Inclusive essa picape aí é a gás, né? Tem um tambor a gás aí, mas agora eu tô sentindo o cheiro de etanol queimando. Bom, meus amiguinhos e amiguinhas, Monster é fácil de manobrar. Enquanto você tá guiando ele, é uma delícia. Como eu já falei algumas vezes, ele originalmente não vem com paralamas, embora este esteja... tenha um paralama, porque foi instalado pelo proprietário, feliz, orgulhoso de uma impressora 3D, que sabe usar inclusive a impressora 3D. Eita, agora abriram um buraco aqui na Giovanni Gronk. Vocês viram que eu passei tranquilo. Benesses da roda de 22 polegadas. O fato dele chegar a 70 km no máximo te dá uma segurança de ter aquele espacinho extra se você precisar ir um pouco mais rápido que isso numa ultrapassagem, por exemplo. Mas vocês sabem que não é muito bom em qualquer monociclo, dado que é só uma roda, você fica andando sempre no limite da máquina. Bom, estamos passando pelo estádio do Morumbi. É, Vanderlei, palco de inúmeras... bom, ultimamente fracassos, né?
pra variar. Cícero Pompeu de Toledo, o cara que quer virar e não dá seta. Esse pedacinho aqui é bem perigoso, porque a rotatória tem 3 faixas e ela desemboca em ruas de 1 ou 2 faixas. Bom, tô refazendo o trajeto e, bom, tava dizendo sobre a roda de 22 polegadas, segurança, velocidade. Um ponto que eu não gostei muito do Monster, dado o tamanho dele, é que essa versão, particularmente dessa versão aqui de 100 volts, é que a bateria, curiosamente, é menor que a bateria da versão de 84 volts, que consome menos energia justamente por ser 84 volts. Testes aqui que eu fiz, porque esse já é quarto ou quinto dia que eu ando com ele. Comigo, o Monster andando normal, com algumas acelerações, subidas, meu peso, mais a da mochila, que costuma estar sempre pesada por causa de outras coisas que eu carrego, rende uns 60 km, sem precisar recarregar. Nesse exato instante eu estou fazendo 39 km por hora, para diminuir para poder falar na câmera. Eu tô com 32% de bateria e já andei 30, 50 km com ele. Então eu acho que faz por aí, entre 60 e 70 quilômetros andando forte. Vamos ver no final da ciclovia, que dá mais 10 quilômetros. E eu acho que não vai dar para chegar em casa, não. Olha como muda em subida o consumo. O EUC tá dando aqui. Chega a fazer 80 watt-hora por quilômetro. Isso, porque eu tô em subida, né? E assim, apesar da roda ter 22 polegadas, para fazer essas curvas aqui, é como se eu tivesse num aro muito menor. Quase chegando no final, 17% de bateria. Vamos tentar chegar em casa. Olha como diminui agora. Tá caindo para... Tô descendo, caindo para 7 watt-hora por quilômetro. Repararam que ele fez um sinal de menos ali no consumo? Porque na descida, todo monociclo recarrega um pouco a bateria. Bom, 22%. Eu acho que vai dar para chegar em casa. Vou desligar aqui, porque é meio complicado ficar andando desse jeito, ainda mais nessa hora. Até daqui a pouco. Agora vai ser tenso, porque ele tá ainda com 17% de bateria, mas o caminho todo é quase todo subido agora para chegar em casa. Vai ser tenso. É, tô me aproximando dos 70 km. Agora tem que ir muito devagar, muito devagar, porque não quero forçar o bichinho. Uma sendo umas coisas boas da Gotway, pelo menos em termos de aproveitamento de bateria. Caras espremem até o final, assim. Até agora não recebi nenhum bip, ele nem inclinou o pedal. Por enquanto tá tudo bem, mais ou menos, né? Não tá tudo bem, eu sei que não tá tudo bem porque a bateria tá acabando e eu não posso ficar forçando o mono, porque eu posso acabar dando um cut-off. Mas ele tá subindo e o cachorro tá embasbacado. Olha, os caras da Gota realmente espreme a bateria mesmo. Eu peguei uma decidona agora, deu uma micro carregada, chegou a dar 23% de bateria na descida e agora tá em 12. Acho que vai dar para chegar em casa. Lógico que eu tô indo nessa velocidade estonteante, agora que é subida. Na descida deu para fazer 30. Acho que dá até para fazer mais, é que vocês sabem, né? Eu sou meio cagão. E na verdade também o mono não é meu, né? Bom, ele ainda não bipou, deu 7%, ainda não bipou. Nem levantou o pedal ainda. 6%, fudeu, vou ter que chegar. Eu vou ter que andar ainda. Será? 6%. Bom, tem que levar em consideração também que o EUC World é meio conservador com essa questão de bateria, então eu acho que talvez eu esteja ainda na margem de erro. 6%. Diminuir ainda mais a velocidade para ver se vai. Aí assim, quando você tá andando muito devagar, ele cansa bem, viu? Cansa bastante. As batatas da perna, você tem que ficar numa posição meio que pedindo pelo amor de Deus para ele ir logo. Mas você sabe que não pode, senão ele não aguenta e desliga. E não é ele, né? Qualquer mono aí de
elétrico tem esse comportamento. Mas eu tô chocado, o fato da bateria tá em 5% e ele ainda tá andando. Vamos ver se o povo deixa eu atravessar fácil aqui. Muito difícil atravessar aqui. 7%, 8%. Muito trânsito, só voltando de domingo. Tem um cara desacelerando, deixou eu passar. Subiu pra 10 é porque eu tava parado, gente. Vai cair daqui a pouco. Deixa eu chegar em casa. Impressionante essa bateria do... E a gestão da bateria, né? Porque, pô, 6%. Agora, é tudo reto, praticamente. Só tem uma subida mais monstro pra eu chegar em casa. Eu vou voltar agora, só quando eu estiver em casa, ou se ele desligar, vou levantar o pedal. Senão fica meio perigoso, porque o trecho aqui é muito acidentado, muito buraco. Falou! Olha, somando os 35 do dia dos últimos dias e mais 22 km que eu fiz agora, deu 57 km. E a bateria do Monster V3 100 volts está em 15%, segundo eu sei, tô parado agora, ó. Então o que me leva a crer que dá para fazer então de 65 a 70, dependendo do seu modo de condução e do tamanho da tua pança. Muito bom, apesar de o alcance ser um pouco menor do que o do S22, obviamente, porque a bateria do S22 é de 2200 e a bateria do Monster é de 1840 Wh. Não tem BMS inteligente, mas rende bem. Gostei, dá pra ir pelo menos 2-3 dias pro trabalho e voltar sem precisar recarregar. Ah, mas aí é meio que bem no limite da bateria mesmo, porque ela começa já a ficar nos 10%, 15%, que é um limite que eu não gosto muito de andar no monociclo, principalmente em ruas, porque enfim, né? Nunca se sabe o que pode acontecer. Mas assim, vocês vão ver aí no vídeo, tem um pedaço aí que eu tô andando justamente com 7%, 5% de bateria. O Monster não bipa e nem levanta o pedal. Por um lado é bem bom isso, mas não gosto muito porque te dá um pouco de excesso de confiança. Obviamente, você precisa manter os seus joelhos flexionados, porque até monociclo com suspensão você precisa fazer isso. Mas realmente, teu pé fica o tempo inteiro no pedal. Ele não pula, não vai pra frente. E mesmo pedal como esse modelo aqui, que não tem cravo nos pedais, o pé sempre fica muito bom. Só que assim, ele tem aquela coisa clássica dos Gotois, daquela época pré-bigode, porque a Gotoy mudou de nome e hoje em dia ela se conhece, ela se chama Bigode. Naquele tempo, eu não sei como tá hoje, os monociclos novos como o Master, como mesmo o Master Pro, eles têm uma tendência de, nas curvas, o pedal inclinar para frente. Então teu pé fica apontando para baixo. Eu não gosto muito disso, tem gente que curte muito, porque em tese facilita curvas, mas dá um certo receio. Mas é questão de costume também. Então, meus amiguinhos e amiguinhas, nossa, passei agora no buraco que foi uma coisa de louco. Estamos chegando no trecho mais acidentado, tirando os que são perto da minha casa, que aí não tem graça de filmar, porque, enfim, é sair de casa e já encontrar buraco. É uma coisa de louco, muito, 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 muito ruim. E assim, eu não preciso ficar olhando muito os buracos, porque a roda já consegue passar por eles mais facilmente do que um modelo de 18 ou 16 polegadas, em que eu teria que abaixar muito mais, dobrar, tá com as pernas muito mais dobradas, pra passar meio que rapidinho. Antes eu tinha um certo... não gostava, ponto, da Gotoy, justamente por conta da qualidade da montagem deles, porque eles são focados exclusivamente em performance. Qualquer, você pergunta pra qualquer gringo, grande parte do pessoal dos Estados Unidos, Nova York, o pessoal que corre com monociclo que nem doido, gosta da Gotoy justamente por causa da potência dos monociclos deles. E no Monster é um caso diferente, é engraçado, porque ele tem velocidade final de 70 km por hora, mas ao mesmo tempo, como a roda é bem grande, ele demora um pouquinho para desenvolver, né? As arrancadas são um pouco mais lentas, que é natural dado a roda grande. Então ele foi feito para andar na cidade, muito mais na cidade, em trechos em que você, enfim, você não tá disputando uma corrida, você tá indo pro trabalho, basicamente, e quer ir com conforto e segurança, que dá para ter de segurança num monociclo que não tem suspensão. Bom, viram que é super fácil de andar entre os carros com o Monster. Pegando agora a Cidade Jardim, tô quase chegando no meu destino final.
cidade de Jardim também, que tá, essa ponte está situada numa região super abastada de São Paulo. E mesmo assim, vocês estão vendo aí, é buraco atrás de buraco. Estamos agora no Parque do Povo. O Monster é muito bacana. É muito bacana. É sensacional se você usar ele com sabedoria, saber dos limites dele, não fazer estripulias, como às vezes acontece. Porque, assim, é aquela coisa, né? Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. E eu gosto da responsabilidade do Monster. Ele realmente não parece um brinquedo quando tá no pé. Não parece um brinquedo. É muito bacana isso. Então, meus amigos, eu recomendo o Monster como uma opção extremamente válida se você não estiver muito afim de investir num monociclo com suspensão. Eu acho que não fica devendo em nada não ter suspensão no Monster se você usar ele para a proposta dele, que é andar na cidade, não pegar marginal, não pegar vias expressas, não andar com ele uma bateria muito baixa no limite da velocidade, certo? Estou quase chegando perto do final aqui e eu espero que dessa vez tenha gravado o áudio direitinho, porque hoje eu nem planejava vim com ele, dado que não é meu, mas eu tive que fazer isso no esforço de reportagem para vocês, meus queridos e queridas do canal. E aliás, aproveitando essa segunda chance ou terceira chance que eu tive, gostaria de agradecer os quase 1000 telespects, 1000 inscritos, quase 1000. É que eu tô muito empolgado em chegar no 1000, gente. Vocês tem que me entender. Estamos atualmente em 970. Espero conseguir passar a lista da maioria das pessoas que são inscritas no canal, porque tem gente que não deixa o YouTube mostrar em que canais eles estão inscritos. E aí eu não tenho como descobrir quem está inscrito ou não. Vocês me perdoem. Mas o fato é que o YouTube nos diz que o Monociclice, hoje, outubro de 2022, tem 970 inscritos, mais ou menos 2 anos desde a fundação do canal, criado como uma brincadeira, como um hobby. Continua sendo, porque não é. Nem de longe eu consigo deixar ele profissional, como as pessoas de fora conseguem. Quero agradecer muito vocês pela inscrição, pelos comentários frequentes e tchau! Nem vou te falar porque vocês não sabem e ainda proíbem. Não faz sentido. Não, cara, mas é muito então bizarro, é securizado, entendeu? É a mesma coisa que bicicleta. É a mesma coisa. Cara, é a mesma coisa. Se você formar direitinho lá, tem a placa lá dentro lá. É a mesma coisa. Não é todos os parques. É, meus amigos, estamos sendo expulsos mais de uma vez de um parque em São Paulo. Estou tentando gravar o review do Monster e aí vem o guardinha falando que não pode. Vai entender. Não sabe nem o nome, não sabe nem o nome do negócio e fala que não pode. Você vê como é a situação. Oi? Foi o único cara que falou que era para sair do parque por causa disso. Pois é. Faz sentido. Porque lá por cima provavelmente ninguém vai te parar. Obrigado.